Não, comecei a pescar aqui em Giribá, de rede, pescaria de rede, pescaria, rede de espera e pescaria de rede e arrasto de praia. Começamos a pescar, mas como a família já era toda tradicional de pescaria, aí meu pai me levou. Eu fui pescar no Rio, tinha 16 anos de idade, na época era de menor. Aí meu pai que tirou a minha matrícula, minha caderneta de pescador, foi tirado como menor. Aí eu fui trabalhar com meu pai no Rio, aí era no Mar Novo também. Nunca pesquei em outra pescaria, a não ser Mar Novo. Depois que eu saí daqui, não pesquei mais outra pescaria, a não ser Como Mar é que Novo. é a pesca do Mar Novo? Pesca de Mar Novo é de caíco. O barco leva 18, no meu barco tinha 18 caíco. O do Daco era 24 caicos. No meu era 18. Então, o que que acontece? Chegava lá, jogava de um em um em cada caíco. Ia jogando, ia andando e ia jogando. Um homem sozinho dentro d'água. Dava medo ficar sozinho? Não, não dava medo porque a gente já estava acostumado, né? Mas no começo tem medo, porque a pescaria é uma coisa que surpreende muito. Porque quando lá no Rio Grande, no Rio Grande, aqui na Barra do Rio, quando o tempo vem lá fora em alto mar, ele não avisa, você não dá nem tempo a nada. Porque aí você tem que ficar naquele botinhozinho controlando tudo ali até o barco te apanhar. Ali dá café, ali dá almoço, ali dá tudo, você come tudo dentro do caíco. Quantas tempestades tu pegou em Muita coisa, muita coisa. Perdi muitos amigos também na pesca. Sofreu muito acidente? Não, acidente nunca sofri não. Graças a Deus não. Agora, já fiquei perdido 3 dias e 3 noites dentro d'água. E aí? 3 dias e 3 noites, dentro de um caíco, o mar, a maré leva, a maré traz, a maré leva, a maré traz. Aí quem me achou foi o próprio barco. E o desespero? Você não vê nada, só vê céu e mar, de noite só vê céu, só vê estrela, você não vê nada. Então, nesse lugar onde eu fiquei perdido, foi. O único que se salvou fui eu. Não sei se é porque o Papai Céu tinha misericórdia de mim, não sei. Sei que todos que se perderam nessa posição sumia com bote e tudo. Inclusive eu tenho um tio que mora aqui em cima, o nome dele é Juju. Então ele é marido de Dona Chinha. Aí o que que acontece? Ele também morreu nessa mesma posição. Ele trabalhava na época com meu pai. Nessa época ele não estava no mar, não. Aí ele morreu nessa mesma posição também. Como é que foi? O que que passava na tua cabeça sozinho, perdido? O que que acontece? Nesse momento, você não pensa nem em nada, porque você sabe que você vai morrer. Porque você dentro d'água. Eu, no meu caso, eu não tinha mais remo, não tinha forqueta. Forqueta é onde bota o remo, não tinha forqueta, não tinha nada. Tinha perdido tudo. Então o bote estava à deriva. Não tinha como fazer nada. Ali só mesmo por Deus. Que as ferramentas de você manobrar num caiu, caiu tudo dentro d'água. Quais são essas ferramentas? Remo, forqueta. O que que é forqueta? Forqueta é onde é uma coisa de ferro, onde bota o remo para remar. E o fogacho, que é uma lata com estopa e óleo. Aquilo ali é para você acender quando está de noite para o barco vir te apanhar. Mas eu não tinha nada daquilo, não tinha mais fósforo, não tinha fogacho, não tinha remo, não tinha forqueta, não tinha nada. Estava completamente à deriva. E a sede? Ah, muita coisa. Sede, muita coisa. Sede e fome, não tinha nada para comer. Não tinha nada. Ah, eu fiquei perdido na hora do almoço. O barco era meio-dia mais ou menos. Aí eu tinha um garrafão d'água, eu esvaziei o garrafão d'água para limpar, para pegar água novamente no barco. Foi justamente nesse momento que eu acabei ficando perdido. E o barco ficou quebrado, o barco quebrou, foi caindo. Eu me interti pescando em cima de muito peixe. Quando eu fui dar por si, já não tinha, não via mais o barco. Quer dizer, então, só por milagre mesmo, porque isso aí não, entendeu? Que graças a Deus não deu um pingo de vento, 3 dias sem um pingo de vento. Nunca vi isso na minha vida, primeira vez. Se venta já era, como é que em alto mar, era 400, nós estávamos em 430 metros de altura, pescando em profundo. E lá a maré só tira para fora.
É muito difícil morar e jogar para a terra. Para a terra é quando vem para o noroeste, aí mais ou menos. Seu Teco, como é que é ver a morte de perto? Olha, vou ser sincero, senhor. Eu acho que a pessoa vendo a morte de perto assim, sem poder fazer nada, vendo que não tem jeito para nada, não tem quem recorrer, só por Deus mesmo. Só recorrer a Deus mesmo. Porque nesse momento, só Ele para nos livrar. E foi justamente o que aconteceu comigo. Chorou muito? Fez o quê? Chorou muito? Chorava muito. Chorava muito porque eu sabia que eu ia morrer. Na minha consciência, eu sabia que eu ia morrer. Porque todos que passaram por aquele problema que eu estava passando, todos eles morreram. Então eu sabia que... Eu tinha esse conhecimento de que aquilo ali era perigoso. O momento que eu estava vivendo era um momento mesmo que não tinha jeito. Humanamente falando, não tinha jeito. E como é que foi a chegada do barco para te socorrer, para te salvar? A chegada do barco foi quando eles chegaram, aí me botaram... Me conta, como é que você estava lá e de repente o barco apareceu, como é que foi? Não, ali foi o seguinte, tenho certeza que isso foi uma coisa de Papai do Céu mesmo. Porque para o barco me achar, eu teria que ter um fogacho para acender para me apagar, que era de noite. Ah, de noite? Era de noite. Sendo que o barco veio através de uma estrela, igual aquela estrela do Oriente, não tem uma estrela que sai de manhã aqui, estrela bonita? Uma estrela daquela. Eu estava vendo o barco, porque o barco era grande, eu via ele por causa da luz, mas eles não me viam. Mas eles estavam vindo em cima de mim através daquela estrela, como que tivesse um fogacho aceso. Como se eu tivesse acendido alguma coisa com o barco em cima. Aí eles estavam vindo em cima de mim por aquilo ali. Mas eles sabiam que tu estava ali? Não, eles não sabiam. Eles já estavam procurando, depois, no primeiro dia. No primeiro dia eles já estavam procurando. Que o barco não pode ficar, perder um homem não pode ficar mais de 24 horas procurando para não arriscar a vida dos outros. O que tem que fazer? Tem que ligar para a capitania, pedir ajuda à capitania dos portos para mandar um avião ou uma corveta, sendo que a tripulação era toda de búzio e como não tinha ventado, ele sabia, não, o Teco está vivo, não, nós não vamos para a terra não, vamos daqui com ele. Aí foi aonde o mestre ficou procurando. Não foi, porque se... Quem era o mestre? O mestre era lá de Itaipava. E quem é de Búzios que estava lá no barco? Daqui de Búzios era... a tripulação toda. Só tinha um do Rio. De mestre... Não, tinha dois que não eram daqui, que era o mestre e o tripulante do Rio. O resto era tudo daqui. Tu tinha quantos anos? Na época eu estava com... 20, 25 anos, 26 anos, por aí. E aí, como é que eles te viram? Como é que foi a chegada deles para você? Não, aí quando eles vieram em cima de mim, quando o barco vem, que a gente que acende o fogacho, que dá o sinal, acende o sinal para eles virem, quando o barco se aproxima, ele tem que apagar. Porque para poder eles, senão eles não sabem, a pessoa está ali. Aí o que acontece? O mesmo sinal fez. Do jeito que eles vieram, não conseguiu. Não, eles estavam vendo uma coisa acesa. Aí o mestre começou a gritar comigo. Pelo amor de Deus, paga esse fogacho, cara. E o cara está ficando maluco, eu não tenho nada. Porque a coisa que eu mais fiquei impressionado é que é difícil você, 3 dias perdido no mar, não me deu fome, não me deu sede, não fiquei desidratado, nada, do jeito que eu cheguei a bordo, nós secamos, quando me botaram no barco, eu cheguei no barco, que nós fomos para o Rio, em viagem, nós jogando sueca, nós tomamos 2 garrafões de vinho, sentado jogando sueca, comendo peixe frito, tomando vinho. Então, quer dizer, não me prejudicou a fome e a sede. Só por Deus mesmo, né? E eu já tive amigos que ficou perdido um dia e uma noite no mar, teve que ir para o hospital. Que foi, no caso, meu cunhado. Com um dia e uma noite.